Muito boa noite, sexta-feira. Está começando agora mais um programa Armazém, aqui pela Lux TV. Nós que somos parceiros do canal Futura e que também somos um canal de identidade. No programa de hoje, nós vamos falar sobre a escolha das soberanas da FenaChamp 2015, que acontece na próxima sexta-feira, em Garibaldi. Mas antes disso, hoje é sexta, portanto, tem dica cultural aqui no Armazém. Olá, a minha dica cultural é o Concerto da Primavera, que está na sua 8ª edição e acontece nesse domingo às 10h30 da manhã, aqui em frente à UX TV, no estacionamento. É a Orquestra Sinfônica da UX, a convidada Ana Lonardi e o coro da UX. Não perca! O Armazém de hoje abre as portas para a FenaChamp 2015, por isso a gente recebe as soberanas, as candidatas e também a diretora social. Tudo bem com vocês, gente? Lina, bem-vinda, as soberanas. Que processo as meninas estão passando, Lina, para chegar até aqui e concorrer ao título? Que acontece, a escolha acontece na próxima sexta, dia 24. Olá, tudo bem, Isadora? Tudo bem? Muito obrigada pelo convite, a gente fica imensamente agradecido por estar aqui. Na realidade, a gente já está na etapa final da preparação delas, mas estão treinando, se preparando desde junho que elas vêm enfrentando vários cursos, vários encontros, visitações às vinícolas. Tivemos mais de 20 encontros e ainda estamos com alguns para cumprir, né? Mas acredito que ao término dos mesmos, elas estarão preparadíssimas para enfrentar tudo que vem pela frente. Muito legal, espero que estejam, né, preparadas, meninas. Bruna, a experiência de ser soberana vai deixar o trono daqui a alguns dias, infelizmente. Pois é, Isadora, a gente sente um pouquinho, né? Com certeza, esses 2 anos de reinado, de corte, foram imensamente gratificantes, com certeza para as minhas princesas também, e nos deixou uma bagagem muito valorosa. Aprendemos muito mais sobre o nosso município, a nossa comunidade nos passou muito carinho. Então, isso nos fortaleceu a cada momento que passamos e nos deixou uma bagagem muito boa, muito valorosa. E as princesas, Renata, Juliana, vamos começar lá pela Renata. Olá, Isadora, olá a todos os telespectadores. Olha, sempre eu digo que foi um marco na nossa vida, né? Então a gente consegue comparar o antes e o depois da FenaChamp, tanto no crescimento pessoal quanto enquanto cidadã garibaldense, como a Bruna já mencionou. É uma festa que ela por si só já é nobre, o espumante, então, ele tem um valor agregado e é muito fácil divulgar uma festa tão linda e uma região tão bonita quanto a Serra Gaúcha. E nós deixamos agora o nosso legado para as nossas sucessoras, que elas façam um brilhante trabalho visando sempre o reconhecimento do nosso produto, enaltecer ainda mais esse produto ouro e assim poder divulgar uma linda festa que é a FenaChamp. Não é obrigação nenhuma, né, meninas? Não, de forma alguma. Com certeza não. Juliana, e para ti? Com certeza, a FenaChamp foi uma grande experiência que estaremos levando dentro do nosso coração e também, assim, o cargo de soberana, ele não é apenas um cargo que coloca uma coroa em nossa cabeça, um vestido muito belo, mas muito mais do que isso. É uma responsabilidade onde nós levamos o nome de nosso município, a imagem de nossa festa e de nosso produto maior. Então, essa responsabilidade tem que ser muito valiosa, muito honrosa para as próximas soberanas também, né, meninas? Valorizar o cargo, com certeza, é algo que tem que ser bastante valorizado e levado de forma muito carinhosa, porque, afinal, estamos levando imagem de nossa cidade, o nome de nossa cidade e do produto principal, o espumante, né? Então, isso é bastante válido, sim, para a nossa trajetória como soberanas. Bem famoso esse espumante mesmo, meninas. Bruna, a edição do ano que vem acontece em que data? A edição da FenaChamp 2015 irá acontecer, então, de 1º a 25 de outubro de 2015, no Parque da FenaChamp. E a escolha, semana que vem, como é que vai funcionar? Depois a Lina pode ajudar a gente. Acontece aonde, a partir de que horas, as pessoas podem comprar ingresso? Como é que funciona, Bruna? Claro.
A escolha vai acontecer, então, na próxima sexta-feira, dia 24 de outubro, no Parque da FenaChamp, lá em Garibaldi, a partir das 20 horas. Temos ainda ingressos disponíveis, temos camarotes, mesas e arquibancadas. Quem estiver interessado nos ingressos para a escolha, pode entrar em contato com a Secretaria de Turismo de Garibaldi pelo fone 3462-8235 e também consegue mais informações no site da FenaChamp, que é www.fenachamp.com.br. Gente, muito obrigada pela vinda de vocês até aqui hoje. É sempre muito legal quando a gente recebe as soberanas, as candidatas, futura corte, diretoria social também. Sucesso para todos vocês, para a FenaChamp e boa sorte, né, meninas? Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada, meninas. E agora você de casa, então, vai conhecer quem são as 11 candidatas às soberanas da FenaChamp 2015. Sou Angélica Pelizzari, tenho 28 anos, designer de interiores e acadêmica em arquitetura e urbanismo. Sou Bruna Benini, tenho 22 anos e sou graduada em processos gerenciais. Sou Bruna Turato Spolti, tenho 25 anos e sou graduada em educação física. Sou Camila Catani, tenho 25 anos e sou acadêmica de farmácia na Universidade de Caxias do Sul. Sou Camila Lasti. Tenho 23 anos e sou graduada em Enoturismo. Sou Caroline Brugalho, tenho 20 anos e sou acadêmica de Direito pela Unicinos. Sou Débora Giardin, tenho 27 anos, graduada em Arquitetura e Urbanismo. Sou Diana Borghetti, tenho 24 anos e sou graduada em Odontologia. Sou Giane Daniele, tenho 29 anos, formada em Comércio Internacional. Sou Iris Schmidt, tenho 25 anos e sou graduada em Arquitetura e Urbanismo. Sou Suelen França, tenho 24 anos, sou graduando em gastronomia. O Armazém de hoje vai ficando por aqui, mas a gente se vê numa próxima. Tenham todos um ótimo final de semana. Até segunda. Tchau, tchau.